bondade está me seguindo, correndo atrás de mim. Aleluia! És fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade, ó Deus. És fiel em todo tempo. Diga isso a ele, amado. Diga isso com todo o seu coração. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Reconheça que ele é assim na sua vida. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei tua bondade, ó Deus. Nós vamos cantar a bondade dele. Nós vamos anunciar a bondade dele. Nós vamos proclamar a bondade dele, porque ele é fiel em todo tempo. Ele é fiel em todo tempo. Ele é fiel em todo tempo, amado. Não tem uma estação da sua vida que Deus deixou de ser fiel. E não existirá nenhuma. Ele é fiel em todo tempo. Às vezes, nós que não reconhecemos essa fidelidade, mas em toda estação da nossa vida ele é fiel. Em toda estação da nossa vida ele é fiel. Em toda estação da nossa vida ele é fiel. Lalo, em toda estação da sua vida Deus é fiel. O céu pode ficar negro, mas em toda estação ele é fiel. Acima dessa nuvem negra tem um sol brilhando, e ele vai aparecer, e não está demorando. Ele vai aparecer. Aleluia! Ele vai aparecer, amados, diante dessa nuvem negra que está na sua vida, diante dessa, você olha e só vê aquele tempo fechado. Eu quero dizer para você, o sol está brilhando lá por cima, e olha, essa nuvem vai passar. Amém, amém. Essa nuvem vai passar e o sol vai brilhar. E se prepara para 40 graus, porque o brilho dele é intenso. A luz dele é forte. Aleluia. E é poderosa, querido. Você se prepare para o verão. Não o verão natural, não. Mas o verão, amado, que está chegando nessa igreja. Está chegando na sua vida. Porque o inverno está indo embora. Aleluia. Coincidentemente, o nosso inverno também está indo embora. Mas Deus está falando de algo espiritual. Chega de inverno. Chega de inverno, amado. Agora é hora do verão. Se prepara, amado. Se prepara. Coloca, amado, bem colocado, bem à vista, a camiseta e a bermuda. Porque o sol vai vir, amado. Guarda aquele casaco. Que ele vai ficar só para o ano que vem. Amém? Senta aí, aleluia, aleluia, oh glória. Ela está aqui e eu precisava dela lá. Deixa ela chegar lá. Amados, nós estamos falando, eita, tá alto, hein, Kelly, que eu dei um grito aqui, o povo vai sofrer. Nós estamos falando... O tema desse mês, porque ele vive, não é? Nós sabemos que nós estamos falando de Jesus que está vivo. Mas eu quero mostrar algo para você. Você pode passar aí, Kelly? As imagens. Antes da gente começar, que eu quero. Aqui, amada, é a gruta.
aonde supostamente Jesus foi sepultado. Eu e Francisco estivemos lá. Pode passar a próxima. A pedra. Eles fizeram uma imagem da pedra que tinha sido removida. Eu estava empurrando ela também. Vai mais, Kelly. Aqui era a multidão. A gente entra dentro desse buraco aí, né? Que é onde eles falam que Jesus havia sido sepultado. Então, era uma fila quilométrica. Estávamos debaixo de 50 graus, calor, amado. Nós fomos no verão lá. Pode passar outra, Kelly? Olha aí, ó, o meu lindo esperando a nossa vez. Para entrar, tem fila. Vai o próximo, Kelly? Por favor. Espera aí. É que quando chega ele, né, o pastor da igreja, aí faz pressão, né? Não, faltou uma, a mais importante. Manda lá para ela, amor. É, manda aí, amor. Só mandei quatro. Não, tem a mais importante. Manda aí para Kelly. Amados, existe a mais importante, era essa agora. Já vai chegar, aguenta aí. Eu quero que você veja o que está escrito nesse lugar. Quando você entra, ali a gente está vendo algumas pessoas, mas ainda não é o localzinho. Que você entra assim à direita, só cabe duas pessoas lá dentro. E quando você entra, amado, você vê uma frase escrita. Eu não sei falar inglês, não sei ler inglês. E sabe o que aconteceu? Eu falei para o Fran, o que que está escrito ali, amados? Quando ele me disse que estava escrito. Eu fui tomada por uma unção de riso. Porque todo mundo entrava naquele lugar e saía chorando. E eu já estava me preparando emocionalmente para sair chorando. Eu estava quase pedindo o lenço para o Fran. Já me dá para eu querer entrar com... O povo saía chorando copiosamente. E quando o Francisco leu essa frase, a próxima, ele não está aqui porque ele ressuscitou. Queridos, eu fui tomado por uma unção de riso. Eu só ria. Eu ria. E nós temos exatamente um minuto para ficar lá dentro. E eu saí carregada pelo meu marido, rindo. Agora eu quero contar para você o que aconteceu com próximos que entraram e saíram. Saíram rindo. Glória a Deus. Quando ele me disse, amado, isso entrou dentro de mim como uma dinamite. E eu, desde esse dia, nunca mais tomei a ceia, lembrando de morte, mas sim de vida. E eu quero ler aqui, nós vamos ler Bíblia hoje. Hoje você vai ler Bíblia. Eu estou dando aula mesmo, a unção de mestre está bem presente na minha vida. Então, vamos embora que hoje nós vamos ler Bíblia. Eu quero que você abra lá no livro de Lucas 24. Oh, glória. Lucas 24, 1. Vamos começar lendo, a gente vai pegar alguns pontos importantes. Obrigada, queridos. Fica só aquele garoto ali. E se ele não me ajudar na unção aqui, eu pego ele. Lucas 24, 1 diz assim. Nas primeiras horas do domingo, as mulheres foram à tumba. Isso foi depois, amado, do sepultamento de Jesus, já no domingo, né, no terceiro dia. Levavam as especiarias que haviam preparado para o sepultamento. Encontraram a pedra da entrada da tumba fora do lugar e entraram. Mas não encontraram o corpo de Jesus lá dentro. Você nunca vai encontrar, amado, nada morto aonde tem o Espírito de Deus. E é por isso que nós não podemos ter nada morto na nossa vida. Porque, amado, você nunca vai encontrar morte aonde o Espírito Santo de Deus está.
E Ele está dentro de você. Por isso que situação nenhuma pode permanecer doente, enferma. Seja amado, falando pelo físico, falando também pelo material. Não tem como. Não encontraram o corpo dele lá. E vamos continuar lendo. 4. Confusas, tentaram imaginar o que teria acontecido. Então, de repente, dois homens, com luzes brilhando ao redor, apareceram ali. Elas ficaram apavoradas e se curvaram em reverência. Os homens disseram: por que vocês estão procurando aqui aquele que está vivo? Ele não está aqui, mas ressuscitou. Lembrem-se do que ele disse quando ainda estava na Galileia, que tinha de ser entregue aos pecadores, que ele tinha que ser entregue aos pecadores, ser morto numa cruz e ressuscitar no terceiro dia. Então, elas se lembraram das palavras de Jesus. Em cada situação da sua vida, amado, que você lembrar das palavras de Jesus, deixa eu dizer uma coisa para você: tudo pode acontecer. Inclusive, ressurreição. Aleluia. Vamos continuar lendo aqui. 9. Deixaram o túmulo e contaram tudo aos onze discípulos, né? E aos demais. Maria Madalena, Joana, Maria, mãe de Tiago, e as outras mulheres que estavam com elas, relataram os fatos aos apóstolos, mas eles não acreditaram numa só palavra que disseram, achando que era coisa da cabeça das mulheres. Sabe, amados, muita gente, às vezes, quando a gente está dizendo as coisas de Jesus, vai acontecer. Mas, Tereza, o médico já disse que não tem mais jeito. Vai acontecer. Mas a minha falência, minha empresa entrou em falência. Minha coisa, vai acontecer. Amado, sabe, tem gente fazendo isso. Não está acreditando. É coisa, ó, esses crentes aí, ó, tudo doido. Falam coisas que não tem nada a ver. Imagina, está aqui, foi decretado já. Deus quebra decretos por sua causa. Deus muda a lei por sua causa, querido. Você só precisa acreditar. Você só precisa acreditar. E vamos continuar, tem muita coisa aqui. Mas Pedro correu até a tumba, olhou para dentro e viu apenas alguns lençóis. Nada mais, abalado e admirado, ele voltou balançando a cabeça. Versículo 13. Naquele mesmo dia, dois discípulos caminhavam em direção à cidade de Emaús, a uns 10 quilômetros de Jerusalém. Eles conversavam a respeito de todas as coisas que aconteceram. No meio da conversa, Jesus apareceu e os acompanhou, mas não o reconheceram. 17. Ele perguntou: o que vocês estão discutindo tão compenetrados? Eles pararam, olha aqui, cheios de tristeza, diz a Bíblia. Dois discípulos de Jesus, caminhando com Jesus, querido, ouviram o que Jesus tinha dito, que ao terceiro dia ele ia ressuscitar. E esses homens estavam tristes. Porque, amados, eles haviam esquecido o que Jesus tinha dito. E ele diz aqui, continuando lendo: como se tivessem perdido o melhor amigo. Um deles, chamado Cleopas, respondeu: você deve ser a única... Olha a conversa dele para Jesus, querido. Olha a conversa dele. Cara, você, vamos falar na nossa linguagem de hoje. Cara, você deve ser a única pessoa no mundo que não sabe o que aconteceu nos últimos dias. Ai, Jesus. Jesus é muito engraçado, gente.
Ele diz assim, no versículo 19: e o que foi? Eles disseram: as coisas que aconteceram a Jesus, o Nazareno. Ele era um homem de Deus. Aí eles foram descrever quem era Jesus, para Jesus. Amados, eu não sei como é que você fica pensando. Eu fico fantasiando, eu fico fazendo essa cena. Eu fico Jesus ouvindo, né? Falar a respeito dele. Olha o que ele diz. Ele era um homem de Deus, um profeta que falava e fazia como ninguém. Jesus pensou, né? Eu acho que ele pensou: minha fama tá boa. Aí ele diz: e ele era abençoado por Deus e amado pelo povo. Mas deixa eu contar o que foi que aconteceu agora. Mas nossos líderes e principais sacerdotes o traíram, o sentenciaram à morte e o crucificado. Tínhamos tanta esperança de que fosse ele o libertador de Israel. Amados, a gente está lendo isso aqui na Bíblia, mas é assim que muitos estão se comportando. Sabem quem é Jesus, sabem o que ele faz, mas estão falando isso. Eu pensava que Jesus ia resolver meu problema, eu pensava que Jesus ia fazer o que eu preciso, mas pelo visto Satanás ganhou. Porque nem na linguagem de hoje era isso, amado, que essas pessoas estavam dizendo. Sabe, Jesus falou que ia ressuscitar, que ia fazer, que ia acontecer. Mas olha aqui, ó, os líderes lá religiosos ganharam, mataram ele. Olha aí, ó, não teve jeito não. E Jesus, ouvindo, amado. Você acha qual foi o sentimento de Jesus em relação a isso? Primeiro, eles colocam, eles falam de Jesus, era profeta, fazia como ninguém, é o cara, meu, foi tudo lindo, foi tudo maravilhoso. Mas depois eles dizem que homens e Satanás o venceu. Quando você, amado, diz que Deus não está fazendo nada, quando você não acredita na intervenção dele, é isso que você está fazendo. Esses homens só estavam tristes porque eles não estavam, amado, acreditando na ressurreição. Você só anda triste na vida quando você não acredita que Jesus ressuscita qualquer coisa. Só de seu coração. Veja se seu coração anda em alegria ou tristeza. Você vai ter a resposta. Quanto você está acreditando em Jesus? Amado, não é, amado, as situações da nossa vida que vão fazer com que a gente fique alegre ou triste. O que me alegra na minha vida é saber quem ele é, o que ele faz. Dê um sorriso aí para mim, pelo amor de Deus. Manda essa tristeza embora. Manda essa preocupação embora, manda essa ansiedade embora. Porque quem vive, amado, em alegria, vive somente crendo, vai acontecer, já aconteceu. Eu posso não estar vendo hoje, mas eu vou ver daqui a pouco. Aleluia, aleluia, querido. Sabe, amados, você, não há situação difícil demais para Deus. Não há. A sua vida foi planejada desde o ventre da sua mãe até a sua morte, até a sua partida. Nada, deixa eu ver aqui, não, agora em 2022 eu não sei, bem o que eu vou fazer. Não, está tudo, o projeto foi feito do começo ao fim. Quem aqui, amado, contrata um engenheiro e um arquiteto para fazer alguma coisa para você, se ele não te entregar o projeto do começo ao fim? Você é capaz de contratar alguém assim? E não é barato, né? Engenheiro, arquiteto, amado, temos aqui, deixa eu não olhar para ele. O povo cobra caro. Mas deixa eu dizer uma coisa.
Ele sabe aonde pode ir um parafuso. Ele sabe aonde não pode colocar peso. O arquiteto e o engenheiro, eu já vi isso, eu já assisti essa cena. Os dois amados, você sabe, né, que eles às vezes medem força um com o outro, né? Porque um entende uma coisa mais técnica, o outro entende uma coisa mais estética. Mas os dois estão construindo algo. Jesus, ele é o arquiteta, o Espírito Santo é o engenheiro e Deus é o dono da obra e paga. E ele já pagou com o sangue dele, do filho dele. Então, querido, vou dizer uma coisa. Se você não desfrutar do que foi pago para você de graça, te foi dado para nós de graça, deixa eu dizer, você está andando sem sabedoria. Não tem, amado, como o projeto da sua vida dar errado, a não ser que você queira. A não ser que você coloque a sua mãozinha cheia de esperteza e você muda o plano. Não. Tá lá, o engenheiro estudou, o arquiteto estudou, aí vem a gente, amado, que não estudou nada. A gente fica dizendo, não, muda aqui, muda ali. Eu tinha um sonho por uma casa. A minha casa, amado, do meu sonho, ela tinha, a cozinha tinha que ficar em cima. Porque ali eu deixava ela do jeito que eu quisesse, ia lavar a louça na hora que eu quisesse. Aí a parte de baixo ficava tudo bonita. Pensa, amado, e eu moro num apartamento que a primeira coisa, quando você entra, a cozinha está logo aqui à esquerda. Eu falo, não foi esses planos de Deus para a minha vida. Porque não é por causa dos outros, mas por minha causa. Sabe, queridos, ele já fez, ele já montou o plano inteiro, do começo ao fim. Não atrapalha. Deixa do jeito que ele criou. Deixa do jeito que ele planejou. Para de achar que você mudando situações, mudando, amado, coisas, você vai, amado, mudar a situação da tua vida. Porque se não for ele que mudar a situação da tua vida, não é você indo morar no Japão, nem você mudando de emprego, que vai mudar a sua história. Se a provisão não vier dele, não tem um centavo que chegue a mais na sua vida. Diga assim, eu te amo, Tereza. Não adianta, amado. Cada hora faz alguma coisa. Tem gente mudando mais, amado, de emprego, de estado. Sabe, do que qualquer outra coisa. Na expectativa de ver mudança de vida. Ele é o autor da sua história. Aleluia. Ele é o autor da sua vida. Sabe, querido, ele sabe o que é bom para você. Aleluia. Um dia eu, acho que meu filho não vai se importar que eu conte isso. Um dia meu filho chegou, tá na minha frente a inspiração, querido. Ele gerencia uma empresa maravilhosa. E um dia ele ligou, mãe, eu tenho tudo para ser feliz nesse lugar. Eu não estou sendo, mãe. E eu disse para ele, filho, deixa eu dizer uma coisa para você. Todos nós passamos por uma estação em que a gente parece que precisa de mudança. Mas deixa eu dizer uma coisa para você, filho. Às vezes é só uma estação mal resolvida dentro de nós. Só isso. Mergulhe em Deus, que vai passar. Sabe o que aconteceu, querido?
passou. Ele, além de ficar numa posição melhor na empresa, amado, está muito feliz. E havia uma outra proposta para ele ir. Era só uma estação arranhando dentro dele, que todos nós passamos. Eu passo, você passa. Deixa eu dar um bom conselho, amado, para vocês, como mãe espiritual dessa igreja, como eu dou conselho aos meus filhos, né, do ventre. Não faça mudança alguma quando você estiver com coisas arranhando dentro de você. Deus não muda nada por causa dos seus sentimentos. Deus só muda coisas por causa dos planos que Ele tem para você. Aleluia. Vocês estão tão sérios por quê? Estão pensando aí, né? Está em Gênesis Apocalipse, né? Todas as vezes que você quiser mudança, sonda aqui dentro. Se não são insatisfações pessoais, você está vivendo umas coisas mal resolvidas com você, mas não tem nada a ver com o seu emprego, não tem nada a ver, amado, com a sua condição. Cuidado. Essa é a maior cilada do diabo. A gente está, amado, vou usar meu filho, ele estava caminhando para o sucesso dele profissional. E o diabo veio, amado, tentando atrapalhar. Mas glória a Deus que ele não só pediu conselho, como ele ouviu o conselho. Peça conselhos, querido. Agora, não adianta pedir conselho e não ouvir. Ele podia ter ido para outra empresa, e ele é um grande profissional, não é porque é meu filho, competente, dedicado, mas ele ouviu o conselho. A outra empresa era uma boa empresa também, mas se não fosse os planos de Deus, amado, ele logo ia descobrir, porque nada ia acontecer. Ele está vivo e é o autor da sua vida. Vamos continuar lendo aqui. Tem mais outra coisa aqui que eu quero que você veja. Você está feliz, amado? Porque você tem o grande autor da vida vivo. Eita, Jesus, Jeová. Aleluia. Versículo 25. Vocês não entendem, suspirou Jesus, como demoram para crer? Porque não acreditam em tudo que os profetas disseram. Eu acho muito interessante aqui que Jesus não diz para esses discípulos, por que vocês não acreditaram em mim? Jesus disse, por que vocês não acreditaram nos profetas? Sabe, querido, Deus colocou profetas na sua vida. Acho que você não gostou muito disso, não. Tereza, você bate demais, porque eu te amo. Deus colocou profetas na sua vida. Ouça o que eles têm a dizer. Quando eles disserem, confira com a Bíblia. Está na Bíblia, foi Deus que disse. Aleluia. Aleluia. Tem uma pessoa que está até aqui, falou, Tereza, eu queria conversar com você. Ele é esposa. Aí eu brinquei com ele, vocês gostam de apanhar, né? E foi, fiquei quase mais de 3 horas com eles. E bati, né? Fala aí, fala. Bati, amado. Não bati porque eu queria machucar, não. Eu bati porque eu queria que vê-los caminhando para mais perto do Senhor. Tem pessoas que vai chegar em você, vai colocar o dedinho assim, bem assim. Ou então, que nem um pastor, né? Que o pastor não mostra o dedinho. Mas eu não consigo falar assim.
Você tem que fazer o que a Leinha, eu amei o que ela disse outro dia ministrando aqui. Quando eu ouço algo que me confronta e dói, eu logo penso, Deus está me amando, é para o meu bem. Os verdadeiros profetas vão te levar para a correção. Vão te levar para ajustar a vida. E não para passar a mão na sua cabeça. Você se alegra com esses homens e essas mulheres? Aleluia! Vamos continuar lendo aqui. Estou chegando já no final, porque no, você vai ver aqui. Então percebem que tudo isso tinha que acontecer, que o Messias tinha que sofrer antes de entrar na glória. Então ele começou do princípio com os livros de Moisés e percorreu todos os profetas, explicando tudo que as escrituras diziam a respeito dele. Quando entraram na cidade de destino deles, versículo 28, Jesus fez como se fosse seguir adiante, mas eles insistiram: fica e janta conosco. Já é quase noite, o dia já se foi. Então ele foi com os dois, e foi isto que aconteceu. Ele se assentou à mesa com os dois, tomando o pão, ele o abençoou, partiu e deu a eles. Nesse momento, seus olhos se abriram e ele os reconheceram. Então Jesus desapareceu. 32, impressionados comentavam, não sentíamos nós um fogo enquanto ele conversava conosco no caminho, enquanto nos explicava as escrituras? Eles estavam, amados, ali, aqui dentro algo estava informando a eles que era Jesus. Aqui dentro havia uma informação que ele era Jesus, mas aqueles homens, eles não se atentaram às informações aqui dentro. Eles estavam olhando somente para a circunstância. Enquanto ele falava, se acendeu um fogo aqui dentro de mim, aquilo me queimava. As respostas do Senhor estão dentro de você. As respostas do Senhor estão aqui dentro, estão aqui dentro. Olha aqui dentro, olha aqui dentro, olha aqui dentro. Quantas vezes você está olhando aqui dentro? Quantas vezes nós estamos, amado, procurando as respostas do Senhor aqui dentro? E aqui, às vezes Ele vai dizer, fica onde você está, mas não quero, quero ir para outro lugar, não aguento mais. Fica aí. A resposta está aqui dentro, mas a gente resolve não ouvir. A gente resolve não obedecer. Mas se você resolver obedecer, se você resolver seguir aquilo que está sendo dito aqui dentro, eu quero dizer para você, não tem como sua vida dar errado. Isso não é, amado, isso não é um culto motivacional, essa é a palavra de Deus. Nós não estamos reunidos hoje de manhã aqui para fazer você rir, para fazer você, amado, somente brincar, correr. Nós estamos aqui falando algo sério a respeito da sua vida, a respeito da sua história, a respeito da minha história, a respeito da minha vida. Não atrapalha Deus. Não atrapalha Deus. Deixa ele fazer do jeito dele. Às vezes você vai se sentir meio incomodado, mas deixa ele fazer do jeito dele. Porque eu vou ouvir seu testemunho. Eu vou ouvir seu testemunho, querida. Eu vou ouvir seu testemunho. Domingo que vem nós vamos contar um testemunho maravilhoso aqui. Raquel vai contar o testemunho dela. Porque hoje a gente tem muita coisa acontecendo,
Mas olhe, tem pessoas aqui dentro, amado, vivendo coisas sobrenaturais. E você não pode aceitar que na sua vida não aconteça. Porque Deus não faz acepção de pessoas. Então, querido, tome um posicionamento. Pai, eu quero contar o meu testemunho. E eu vou contar. Deixa de aceitar a vida de qualquer jeito. Amada, aqui dentro não tem ninguém acomodado, não. Porque nós vamos empurrar você para um lugar mais alto. Se você acha que você já está num lugar bom, eu quero dizer para você, tem um melhor. Tem um melhor ainda em Deus, com a palavra dele. E você pode ter certeza de uma coisa, os planos dele não mudaram. E nunca vão mudar. Você pode ficar em pé. Aleluia. Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque ele vive, mal nenhum há. Porque ele vive, porque ele vive, porque ele vive, mal nenhum vai sobreviver sobre a minha vida, sobre a sua vida. Eu queria que nós cantássemos esse louvor. Porque ele vive. Posso crer no amanhã. Cante isso. Porque ele vive. Aleluia. Pode deixar só o glee. Pode deixar. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida. Mas cante com alegria. Está nas mãos. Cante com alegria. Meu Jesus, que vivo está. De novo. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Canta pra ele, querido. Deixa ele ouvir que você está vendo. Porque deixa ele ouvir. Deixa ele ouvir que está saindo do seu coração isso. Temor não há. Eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Eu quero que você agora faça uma aliança com o Senhor. Você não vai tomar decisão nenhuma na sua vida sem o consultar. Se você tem consciência, amado, que você já tomou decisões na sua vida que não tinha nada a ver com ele, porque você foi precipitado, ansioso, você não acreditou, amado, que ele faria, e você veio com a sua mão. Essa é uma hora da gente se arrepender, sabe? A Bíblia diz que quando nós nos arrependemos, amado, imediatamente somos perdoados. Imediatamente. E deixa ele, a partir de agora, continuar a história. Ele vai continuar a sua história, aquela que ele programou, aquela que ele projetou. Durante 9 meses, amado, eu carreguei meus filhos dentro da minha barriga. E eu fiz tantos planos para eles. Tantos planos. Providenciei roupa, berço, comida. E sabe, querido, eu cumpri o meu papel de mãe.
E eles hoje construíram uma nova família. E agora eles estão fazendo isso. Volta. Volta para os planos do Senhor. Volta para os planos dEle. Entrega nas mãos dEle. Entrega, entrega agora. Entrega no trono dEle. Saiu do eixo. Não tem problema. Não tem problema. Isso não é para condenação, não. É só para ajuste. Hoje é um domingo de ceia. Só para ajuste. Está tudo bem. Vai tudo bem. Ele sabe como fazer. Ele sabe como recomeçar. Ele sabe como fazer, amado, com que tudo continue como Ele planejou desde o início. Porque Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Eu ouço o Senhor dizer isso tão forte dentro do meu coração. Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. A única coisa que você precisa acreditar é nesse amor. Acredita nesse amor. O amor que é fiel. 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 Esse amor. Esse amor. Que as pessoas verão. O pai que você tem. O amigo fiel. O conselheiro. Aleluia. Obrigada, Senhor, por uma igreja, Pai, rendida a você. Obrigada por homens e mulheres, Pai, que tem um Pai tão poderoso. Tão poderoso, tão poderoso. Oh, Pai, obrigada, Senhor. Obrigada, Pai, porque essa igreja que você virá buscar. Oh, obrigada, Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Buscar uma igreja obediente, submissa a você. Que toda a sua vida é dedicada a você. Cada um aqui, Pai. Cada minuto da nossa vida é dedicado a você. Cada minuto da nossa vida é dedicado à tua história. Obrigada, Pai. Obrigada, Pai. Obrigada, Pai. Obrigada, Senhor. Obrigada, Pai. Você pode agradecer ao Senhor, querido. Você pode agradecer e celebrar esse Deus poderoso. Obrigada, Pai. Somos teus filhos. Que orgulho temos de você, Pai. Como temos orgulho de ser chamados de teus filhos, Pai. Nós vamos honrar o teu nome, Pai. Nós vamos glorificar o teu nome, Pai. Aqui na terra. Eis-nos aqui, Pai. Eis-nos aqui. Eis-nos aqui. Eis-nos aqui. Usa-me, Senhor. Usa-me, Senhor. Como você quiser. Como você quiser. Como você quiser. No poder que há no nome de Jesus. Aleluia, pastor. Aleluia. Primeiro vai impor as mãos. Aleluia. Aleluia. Você pode ir sentando. Aleluia. Ninguém vai embora que nós vamos ainda fazer a imposição de mãos. Lembram? Estamos em 7 domingos, amado. Rompendo coisas. E eu creio que nessas... Hoje é o segundo domingo, gente? Segundo? Terceiro? Terceiro domingo. Eita, Jesus! Nós já estamos ouvindo testemunhos, viu, gente? Vamos ouvir vocês.